Opa, gente, como é que vocês estão? Bom, basicamente eu tô aqui com vocês para trazer mais um vídeo de teclado que a Apple Maker com a Faker fizeram uma parceria e acabaram nos mandando, né? A Faker nos mandou. Thank you for this collaboration, Faker. Mais uma vez, obrigada à Apple Maker e à Faker por ter me mandado este tecladinho. E bom, galera, ele é um teclado muito bonito, tá? Eu vou estar abrindo aqui com vocês. E me contem o que vocês estão achando, mano, dos vídeos que estão saindo aí no canal, beleza? Porque vai ter bastante vídeos de teclado, qualquer coisa, tipo, eu tô querendo fazer sorteios de tipo de controles de. Porque eu já tenho muitos controles. Então, tipo assim, a minha vontade mesmo é mais de estar fazendo sorteios com vocês. Então, olha, eu já tô aqui, já tirando aqui com vocês o nosso tecladinho bonito. Ele tá bem embalado. Isso que eu gosto neles, porque eles deixam bem embalado, porque é teclado, ó. Como vocês podem ver aqui, cheio de bolha. Vamos pegar. Ele é meio pesado. Eu achei ele meio pesado. Gente, olha o tanto de plástico bolha. Nossa senhora, é muito plástico bolha. Cara, eu tô achando. Eu achei, na verdade, a caixa dele muito bonita, tá? Pra falar a verdade, ó, ele é um teclado mecânico da Apple Maker e da Faker. E o nome dele é Galaxy 80, como vocês podem ver aqui. E bom, galera, como vocês podem ver aqui também, ele foi feito aqui na China, ó, pela companhia da Apple Maker, tá? Ele tem esse rap, ó, Apex UK. Aqui, bem bonitinho, ó, tem francês, alguma coisinha aqui, eu não sei do que seria isso. Mas bom, olha que bonito, cara. Essa é a parte da frente, ó, Galaxy 80. E aqui, ó, Apple Maker e Faker. Bom, aqui dos lados não tem nada. E bom, então eu já vou estar tirando aqui com vocês pra gente estar vendo como é que tá esse nosso tecladinho. Ó, a caixa dele é branca, como vocês conseguem ver aqui mesmo. E bom, galera, esse teclado, como vocês puderam ver, o nome dele é Galaxy 80. O que que isso significa? Que ele é 80%. Então eu vou estar abrindo aqui com vocês, ó. Não tem nada de especial na caixinha mesmo. Tô abrindo aqui com vocês. Mano, olha que bonito! E como vocês conseguem ver aqui, olha que bonitinho, mano. Ele vem com o famoso manualzinho dele, ó. Aqui, essa parte, ó, em chinês mesmo. Eita, poxa. E do outro lado aqui mesmo em inglês, tá, galera? Aqui é para algumas pessoas que realmente querem saber mais das funcionalidades do teclado, ó, bem bonito. Ele, como vocês podem ver aqui também, como eu estou vendo, ele é 3. Não, ele é 3.2.4G wireless connection, ele é 2.4 GHz wireless, ele tem Bluetooth também, como eu estou vendo aqui. E o dango dele é bem bonitinho também. Então vamos pegar o nosso tecladinho, que principalmente eu achei ele bem pesado, para falar a verdade. Mano, antes de eu mostrar o teclado para vocês, na verdade, eu acho que eu vou primeiramente deixar ele aqui em cima da mesa e vamos ver o que que veio aqui junto com ele, porque eu quero saber o que que veio junto com ele. Ó, veio com switches extras. Aqui veio um removedor de keycaps, ó. Removedorzinho de keycaps. Olha, veio o fiozinho dele e não veio mais nada. Ó, o fiozinho dele é de USB-A para USB-C, como vocês podem ver aqui, ó. Bem bonito também. Ó, o removedor de keycaps e switches. Bem bonito também. Bem bonitinho. Ó, e deixa eu ver, tem o nome de Faker, ó. Bem bonito. E bom, como vocês podem ver aqui, ó, veio com dois switches, tá? Ele veio com dois switches extras. Para caso dê algum problema em um dos switches do teclado, a gente está trocando ele, beleza? Bom, vamos para o que mais interessa a vocês aqui no nosso videozinho, que é este teclado maravilhoso de bonito, né? E aqui está o nosso tecladinho. Uma das coisas que eu já gostei nele, galera, que eu não sou obrigada a falar bem, é que. Cara, veio isso daqui pra gente tá tampando, tá? Esse tampão acrílico, ó, que você ajuda com a poeira em caso de você não tá em casa e você poder tá colocando no teclado. E eu já vou tá tirando aqui com vocês. Eu confesso que esse teclado, ele é bem pesado.
E uma das coisas que eu percebi é que ele é feito de metal. E como vocês podem ver, ó, eu afundo o teclado e ele afunda também, ó. Vocês estão vendo? Assim como eu tava falando pra vocês, uma das coisas muito interessantes é isso aqui, ó, que o teclado faz, ó. Vocês estão vendo? Ó, ele afunda bastante, tá vendo? E também ele é gasket mount, tá, galera? E como eu falei pra vocês, ó, o danglezinho dele é só você tirar essa partezinha daqui, ó. Pera aí, deixa eu ver. Aqui, ó, galera, desculpa. Aqui tem uma fitinha que a gente vai ter que tirar ela daqui. Eu acho que eles deixaram a fitinha mais pra poder deixar ele bem colocadinho, ó. Aqui, normalzinho, gente, ó. Ele é meio magnético, ó. Tão vendo, ó? Eu nem tô fazendo nada, ó. Aqui já é magnético por si próprio. Aí se a gente enfia aqui, ó, ó, já é dele mesmo. É bem bonitinho, ó, isso, ó, porque é como se, tipo assim, fosse automático, sabe? Aí se a gente coloca aqui, ó, ele fica normalzinho, nem precisa. E aqui, ó, eu vou mostrar a parte de trás pra vocês também do nosso teclado da Faker, ó, junto com a Apple Maker. Ó, ele é bem bonito, cara, de verdade mesmo. E aqui, como vocês podem ver, ó, essas partes são de borracha. Até essas daqui, ó, tem essas bolinhazinhas. Eu acho que isso daqui eu não sei o que que seria. Mas isso daqui são borrachinhas, galera. E esse teclado, ele é bem pesadinho, ó. E aqui, ó, aqui é de metal mesmo. E aqui, como vocês podem ver, esse daqui é a entrada onde você vai estar colocando o seu teclado pra estar carregando. Tá, de USB-C para USB, que você pode usar aquele cabinho. Aqui você vai estar trocando de Mac para Windows. E aqui você vai estar ativando on ou off do seu teclado, beleza? Então, primeiramente, vamos testar ele no on, tá? Eu vou estar colocando ele no on aqui junto com vocês. Deixa eu ver primeiramente onde aqui é, beleza? Vamos ver se ele vai pegar. Eu não sei se ele já vai pegar de começo. Ele já pegou. Bem bonito, ó, como vocês podem ver, ele tá pedindo provavelmente pra ser conectado, ó, no nosso computador. Mas ele é um teclado que eu curti pra caramba. Cara, em comparação, esse teclado com o da M2, os dois são muito gostosinhos. Mas esse é muito mais pesado do que o meu da M2, tá, galera? Agora eu vou estar falando algumas especificações desse teclado pra vocês terem uma noçãozinha de como é ter este teclado da Faker, beleza? Então, vamos lá. E bom, como vocês podem ver do nosso teclado, ele tem uma elegância bem robusta, a estrutura dele também é completa e também se liga em alumínio, criado para aqueles que exigem força e elegância. O exterior também é metálico, como vocês podem ver aqui na parte de trás desse teclado. Do Galaxy 80 promete qualidade duradoura e um apelo moderno e minimalista. A construção em alumínio sólido não só resiste em desgaste diário, como também proporciona uma base estável e tranquilizadora para cada batida de tecla. Tipo, cada batidinha de teclinha, ele é, tipo, muito duradouro, assim, sabe? E promete muita qualidade, mesmo ele sendo bem minimalista, assim. E, bom, ele é perfeito para entusiastas de jogos e profissionais. O acabamento dele também é metálico, ó, como vocês podem ver aqui, ó. Ele é bem metálico. E também é muito elegante e muito bonito, que é o Galaxy 80, né? Como vocês podem ver aqui. E uma das coisas legais, galera, é que você pode estar tendo esse teclado em 5 cores, tá? E as cores que vão estar aparecendo aqui na tela são branco, preto, azul, rosa, que seria o meu, e roxo. São 5 cores que você pode estar escolhendo, e não só isso, você também pode estar escolhendo o switch. Ou se não, você só comprar a bare bone, que seria sem as teclas e sem os switches, que seria no caso de você mesmo montar o teclado da maneira que você quisesse. Beleza? Eu vou estar deixando o link na descrição para você ao longo do vídeo. Se você se interessar por esse teclado, o link vai estar aí na descrição para todos vocês estarem comprando, beleza? Agradeço a vocês que estão assistindo aqui até agora, porque para mim importa bastante. E comenta o que vocês estão achando desse teclado. Eu tô gostando, porque ainda mais ele tem esse danglezinho, ele é Bluetooth. E bom, ele também é wired, tá? Então, tipo, isso é uma das coisas também bem legais. E bom, voltando para as especificações do nosso teclado, ele tem um layout bem compacto sem as teclas dele. Ó, uma das coisas que eu acho bem legal é essa parte daqui, ó, que eu vou estar tirando para vocês. Olha que bonito. Aqui, ó, tá vendo? E também esse teclado,
Ele tem uma eficiência de espaço com seu layout compacto TKL. E bom, como vocês podem ver aqui, ele é bem bonito também. E uma das coisas que eu também percebi, ó, olha o jeitinho que é a teclinha, galera. Muito bonita, né? Eu vou colocar aqui de volta pra vocês. Jesus. Já tava botando errado. E eu vou estar testando também, a gente tá teclando algumas coisinhas e tudo mais. Mas bom, galera, esse design também integra todas as teclas essenciais num espaço mais pequeno. Por isso que ele se chama tipo Galaxy 80, porque ele é 80%. Então assim, mesmo ele sendo um espaço pequeno, acaba tornando ele perfeito para secretárias e configurações móveis sem sacrificar a funcionalidade, sabe? Isso daqui é perfeito para as pessoas que, tipo, têm um espaço mais pequeno e, tipo, gostariam de deixar no seu office ou usar em vários lugares de cômodo de trabalho. E tanto que também vem isso daqui, ó, para proteger. Então, a pessoa que trabalha com esse teclado acabaria, tipo, gostando muito desse teclado por conta disso, sabe? E, bom, galera, uma das coisas também que ele é muito legal, ele tem uma estrutura de 5 camadas para um som hi-fi superior. Esse teclado mecânico Galaxy 80, ele integra uma sinfonia de materiais de primeira qualidade, incluindo algodão sanduíche poron, almofada acústica PET, algodão de comutação EMPD e almofada inferior PET. Juntos, esses componentes trabalham em harmonia para proporcionar uma experiência auditiva hi-fi, caracterizada por toques de tecla nítidos e claros que ressoam com um som satisfatório. Cada pressão e acompanhada de um clique sonoro, como vocês podem ver aqui, ó, bem gostosinha, proporcionando um feedback tátil e acusticamente tipo muito gostosinho e uma mistura de harmonia, tipo de resposta ao clique e prazer auditivo, tornando a digitação não apenas uma tarefa, mas uma experiência sensacional. Ideal também para quem aprecia a sinfonia do som das suas sessões de digitação. Então, tipo, para quem gosta de digitar, para quem é escritor, gostaria muito desse teclado. Esse teclado, assim como eu falei para vocês, ele tem uma conectividade versátil e a bateria dele é de longa duração de 4.000 mAh. O Galaxy 80, ele foi concebido para ser adaptável oferecendo opções de Bluetooth, tá? Ele é Bluetooth 2.4 GHz, que seria sem fios, tá? E com esse danglezinho aqui, ó, maravilhoso. E USB com fios para se adequar a todas as configurações. Assim como eu tinha mostrado pra vocês antes, que eu vou mostrar de novo. Vocês viram que ele tem um LED bem bonito, tá vendo? Olha que lindo. Aqui, ó, galera, FN, mas aqui, ó, muda as cores dele, ó. Eu gostei. Mas eu prefiro deixar ele normalzinho. Como vocês viram, é aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cores em total, junto com a padrão, tá? E se você quiser tá configurando as cores LED, como respiração, pra tá captando sons, você vai ter que configurar isso no próprio drive do teclado, que eu também vou estar deixando na descrição, caso vocês vão comprar o teclado e precisem do drive dele, beleza? E caso você queira, galera, o link vai estar na descrição, é para vocês estarem comprando com meu código, meu cupom de desconto vai estar na descrição, tá bom? Em caso de vocês comprarem, e também tem bastante promoções na Apple Maker e na Faker. Por isso que esse teclado ele também ele é muito bom. E bom, você também pode estar iluminando a sua experiência com esse design de LED, que proporciona uma iluminação mais brilhante e vívida a cada tecla que você vai teclando. Então, tipo, eu gostaria de estar clicando aqui, ó. Tá jogando o meu Valorantezinho e tá esse LED bonito, maravilhoso. E como vocês viram, se eu paro de teclar, ele já desliga automaticamente. E bom, assim como eu estou vendo aqui, galera, ele tem 19 efeitos de iluminação impressionantes que dão vida ao seu teclado. Isso mesmo, galera, ele tem 19 efeitos de iluminação. Não aqui, e sim no drive dele. Desde súbitos brilhos ambientais espetaculosos de luz dinâmicos, personalize a sua configuração de acordo com a sua disposição ou atividade. Então, tipo, ah, você quer sem nenhuma luz, você pode muito bem ir lá e desligar. Ou, sei lá, você quer um LED mesmo, e já que você gosta de RGB, então você vai deixar assim, você vai trabalhando mesmo e tudo. Você vai falar lá com as pessoas, você sempre vai estar digitando e vai estar essa luzinha dinâmica e bonita aqui, que você vai poder estar personalizando
de acordo com o que você desejar. E bom, elevando a experiência sensorial, as luzes RGBs coloridas do Galaxy 80 sincronizam-se com a sua música, pulsando em harmonia com cada batida. Então, resumindo, você pode colocar no Drive lá uma função onde você pode estar colocando para ele ficar pulsando com a harmonia da música, cara. Olha que da hora. E outra, essa funcionalidade não só melhora as sessões de jogos, como também cria uma atmosfera envolvente para qualquer trabalho criativo ou configuração de entretenimento. Então, se você quiser estar jogando, você pode sempre estar configurando ele certinho. Eu vou estar baixando aqui e mostrando para vocês. E agora, galera, já que terminamos, bom, eu vou conectar ele no meu PC e eu quero muito estar testando, teclando com vocês, beleza? E bom, galera, aqui como vocês podem ver, mano, eu tô aqui no próprio site da Apple Maker, ó. Vocês vão estar literalmente pesquisando por esse nome desse produto aqui, ó. Apple Maker X Faker Galaxy 80. Aí aqui vai aparecer as opções para você estar comprando. E aqui você vai descer embaixo aqui no site, ó. E vai estar aparecendo downloads. Aí quando você for clicar, aí você vai clicar nesse Apple Maker X Galaxy 80 Software. Aí tem o manual, aí tem o Wired Only Manual, que seria o manual só para o Wired. Eu já acabei baixando, então aqui eu vou estar abrindo com vocês, ó. E agora que já baixamos, ó, tá Galaxy 80, como vocês podem ver aqui, ó. É esse VTR. Então a gente tem que estar conectando o nosso teclado. Eu não conectei ele ainda, então vamos conectar que ele vai estar aparecendo aqui, beleza, galera? Eu já venho. E bom, galera, voltei aqui com vocês. E como vocês podem ver aqui, ó, ele já tá totalmente conectadinho aqui, ó. Eu já consegui conectar ele. O que que eu tive que fazer? Eu peguei o danglezinho dele que estava aqui, conectei no meu computador. E o que que eu basicamente tive que fazer? Você segura FN e o E e ele vai começar a piscar aqui. Comigo não funcionou FNE, então eu segurei o FN e o R, ele começou a piscar aqui e ficou amarelo. Depois ele logo depois conectou. Então pra mim agora ele tá conectadinho e dá pra gente estar até mesmo mexendo nas luzes aqui, ó. Aqui dá pra você estar conectando aqui com as suas músicas, bem legalzinho. Aqui também você pode estar colocando outros tipos de luz. E aqui, ó, que nem aqui tá rolling, eu posso colocar scrolling. Ó, que bonito. E bom, agora eu vou estar teclando aqui com vocês, porque, né? A gente tem que fazer isso, porque senão não é um teclado digno. E eu vou dar a nota verdadeira para vocês do que eu achei, galera, desse teclado. Mas a grande realidade é que eu gostei. A única coisa que eu só fiquei com o pé atrás foi por conta do peso dele ser muito, muito pesado. Mais que o tecladinho que a gente também vai estar testando aí no canal, que vai sair também logo após esse daqui. Mas agora vamos lá testar o nosso teclado e logo após irei me despedir de vocês. E bom, galera, como vocês puderam ver, esse daqui foi o sonzinho do nosso teclado, o Galaxy 80 da Faker, junto com a Apple Maker. Bom, galera, a minha sincera nota é de 8, porque ele é meio pesado. Eu achei ele um teclado pesado se fosse para levar para algum outro lugar. Mas por que que ele é pesado? Porque ele é um teclado feito de alumínio. Mas tirando isso, ele é um teclado super bonito. E também que, tipo assim, ele na sua mesa ele fica um espaço bem bonito, ó. Aqui na minha mesa ele vai ficar esse espaço bem legalzinho. Eu gostei dele. Então, assim, para mim, ele sendo 80%, ele é um teclado bem bonito. Eu gosto de teclados assim, ó, que tem essa parte que não seja só isso daqui. Assim também fica mais bonito, sabe? 80% tem gente que prefere 60%, eu prefiro 80%, porque mesmo assim, ele é um teclado bem bonito. E outra coisa que eu acabei não falando, galera, as teclas desse teclado, como vocês podem ver aqui, ó, as keycaps, elas são em perfil de MDA, tá, galera? E aqui, ó, gente, como eu tava falando pra vocês, esse seria o tipo de teclinha de keycaps em perfil de MDA, tá? Eu acho bem bonito esse perfil, ó, que é desse jeitinho aqui, porque ela é virada pra cima. Então ela é desse jeitinho aqui mesmo, ó, como vocês podem ver aqui. Mas,
Tirando isso, ele é um teclado perfeito que você personaliza pelo próprio software e que eu gostei pra caramba e que eu espero que vocês também tenham gostado desse vídeo e que vocês tenham gostado desse teclado. Além disso, isso é um teclado que, tipo, vai muito de gosto, tá, galera? Pra quem gosta de 80%, pra quem vai querer mudar de cor, eu preferiria o rosa, o azul ou o roxo, mas pra mim, eu prefiro um rosinha pra poder tá combinando com o meu setup e que eu também vou tá trocando essa mesa preta por uma branca, tá, galera? Então, assim, vai ser um perfil aqui agora mais bonitinho. O nosso setup vai mudar bastante, tá? Esse ano ainda vai mudar pra caramba. E a gente vai estar montando o nosso computador também. Eu vou estar montando meu primeiro computador com vocês. Eu vou ir comprando todas as peças. E a gente vai estar montando todos juntos aqui em algum vídeo feito no canal, beleza? Então, galera, para vocês que chegaram até o fim, se vocês gostaram desse produto, o link vai estar na descrição. Não se esquece de se inscrever e de deixar o like também, beleza? E que vai estar saindo bastante vídeo essas últimas semanas, vai sair bastante vídeo shorts e também lá no meu Instagram, beleza? E se você quiser conferir outros vídeos, vai estar aparecendo aqui na esquerda e na direita. Mais uma vez, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. E comenta o que você achou. Valeu, falou e é nóis. Fui!